Sabiam que Nárnia existe? Bom, tá certo que hoje em dia o nome é Narni, mas o importante é que é um lugar mágico, cheio de aparições, com muita atividade sobrenatural e também um lugar cheio de leões e bruxas, como deveria ser. O problema é que, infelizmente, o motivo de tudo isso é um passado obscuro, triste e vergonhoso. Essa noite a gente vai dar uma voltinha pela Úmbria, na Itália, onde fica a vila de Nárnia, onde os espíritos de bruxas e inquisidores estão soltos, ainda presentes nos mesmos lugares onde coisas horríveis aconteceram graças à ignorância e à maldade. Então fica aí, porque a gente vai conhecer as bruxas de Nárnia. E vamos também para o epicentro de toda a atividade sobrenatural da cidade, que foi descoberto por acaso porque estava esquecido, ou melhor, escondido, exatamente como foi deixado na época da Santa Inquisição. Só não esquece de deixar seu like, cutucar o hypar para me ajudar a cuidar dos bichinhos e também, né, pro canal continuar, porque ó, tá difícil. Ring around the rosy. Boa noite, eu sou a doutora Play, abrindo as portas do sanatório. Estamos na estação das abóboras, então sejam muito bem-vindos à Úmbria, a terra das bruxas na Itália. Ouviu muito falar na Inquisição Espanhola, mas o negócio é que essa vergonha aconteceu em várias partes do mundo, inclusive aqui no Brasil, e a gente já falou da Inquisição por aqui. Se você ainda não assistiu, depois dá uma corridinha, dá uma olhada, porque é muito interessante e é claro, uma história terrível. Mas o que aconteceu na Itália, não menos tenebroso, ficou parado no tempo e está registrado nas masmorras, nas paredes e nas casas. E esse passado se faz presente na forma de manifestações sobrenaturais. A Úmbria tem uma paisagem maravilhosa como em toda a Itália, seus olivais, vinhedos e montanhas. E é uma pena que toda essa beleza carregue uma mancha escura e muito triste, dos crimes vergonhosos e absurdos do Tribunal do Santo Ofício. Mas de alguma forma essas coisas tenebrosas insistem em se mostrar, principalmente porque ficaram anos e anos escondidos, ou melhor, encobertos. Narni parece estar presa ao tempo, com suas casas medievais, sua catedral e muitos leões espalhados por todos os lugares, representados em esculturas, pinturas, estão nas fontes, nas casas, por todo lado. Essas manifestações se mostram para turistas e moradores, que veem sombras e vultos se esgueirando pelas vielas, dentro das casas e também na catedral. Ouvem vozes sussurrando, gemidos e passos onde não tem ninguém. Também há as aparições de corpo inteiro de homens e mulheres que desaparecem em poucos minutos. E eles também se materializam no meio da rua mesmo, entre os vivos, sem se importar com o horário. Algumas das casas, que devem ser lindas por dentro, porque mantém tudo igualzinho à Idade Média, também servem como pousadas. E os hóspedes são acordados no meio da madrugada com sons de choro, também com passos e solavancos nas camas. Hoje é sabido que Nárnia foi um dos principais pontos onde os julgamentos e execuções do Santo Ofício aconteceram. Aliás, em toda a Úmbria, centenas de homens, mulheres e uma criança foram julgados e executados em nome da Igreja. E era assim: se você fosse inteligente o bastante para questionar o que eles diziam, era bruxa. Se fosse muito bonita, também era bruxa. Se discordasse de uma vírgula da Bíblia,
também era bruxa. E se era bruxa, tinha que morrer. Uma boa parte dos prédios que são maiorzinhos da Úmbria foram usados para esse fim. Mas voltando a Nárnia, uma prova incontestável desses crimes foi encontrada, como eu disse, por acaso, e a descoberta foi relativamente recente. E olha, é uma história bem boa. Em 1979, um grupo de espeleólogos, que são aqueles hominhos lá que fazem o estudo de cavernas, estavam explorando uma fenda nas ruínas de um convento muito antigo e abandonado. Quem avisou a eles sobre essa fenda foi um jardineiro, que tentou dar uma espiadinha e viu que tinha algo ali. Por isso, os pesquisadores foram chamados. E a partir daí, apareceram um monte de surpresas. Aquela fenda era uma gruta subterrânea, onde ficava uma igreja do século XIII, que estava muito bem preservada. Só tinha mesmo alguns estragos feitos pela infiltração, mas que não acabaram com os afrescos e com os símbolos no teto e nas paredes. Tudo isso no subsolo do convento. Mas tinha mais. Indo mais a fundo, foram encontradas ossadas humanas que os levaram até tumbas. Uma dessas ossadas estava completa e ainda presa a grilhões. Depois de ser analisada, foi constatado que pertenciam a uma mulher. Mais uma condenada por bruxaria e que pelo jeito não resistiu aos horrores do julgamento. Quando anos depois a câmara virou um ponto turístico, essa ossada foi colocada de volta atrás das grades para ser exibida. Passaram a chamar de esqueleto da bruxa, ou seja, nem depois de morta essa coitada pôde ter paz. Acabou voltando para a prisão. Mas voltando à descoberta, é claro que eles ficaram empolgadíssimos com tudo isso e tentaram de todas as maneiras conseguir incentivo da igreja para que pudessem pesquisar mais. Só que a igreja não quis colaborar, disse não mesmo. Mas eles sabiam que tinham muito mais coisas ali para serem exploradas. E tinha mesmo, porque o mesmo jardineiro mostrou a eles uma portinha escondida em um dos muros do mesmo convento. Os espeleólogos também não tiveram permissão para abri-la, ninguém tinha. E os administradores da igreja chegaram até a proibi-los de chegar perto. Mas felizmente a curiosidade é mais forte e eles seguiram adiante, mesmo que no mocó. Era maio do mesmo ano. Estava acontecendo um festival na cidade, um festival anual medieval. E seria então essa a chance dos espeleólogos para abrirem uma porta que estava trancada, bloqueada, e aproveitando o barulho da festa e que todo mundo da cidade estava lá, eles foram até o muro e fizeram um buraco na porta. E foi aí que descobriram por que a igreja escondia tanto o que tinha atrás daquela portinha. Vocês também já vão saber. Depois dessa paradinha para dar um tempo para vocês que tá aí espiando, tá gostando e ainda não é um paciente desse sanatório, se internar. Pra isso é só se inscrever. Aproveita e cutuca o sininho pra receber as notificações. Cutuca o hypar pra empurrar esse canal pra frente, pra me ajudar a comprar a ração da bicharada. Ah, deixa também seu like generoso, comenta bastante. E é outubro, então deixa aí a sua abóbora. E o que eles encontraram foi ao mesmo tempo surpreendente e apavorante. Havia uma curta passagem e ao fim dela uma câmara, sem janelas. Nela, já empoeirados e desgastados pelo tempo, tinha um cavalete, um berço de Judas e uma pera anal. Instrumentos medievais de tortura. Os pesquisadores ficaram atordoados, ficaram chocados mesmo, mas não tinha acabado. Ao lado havia o que parecia ser uma cela, tinha grilhões e correntes, era abafada, úmida, escura, um espaço pequeno que, pelos indícios, deve ter prendido muita gente. E eles observavam de boca aberta muitas inscrições na parede. Mais tarde foi descoberto que essas inscrições eram feitas com uma mistura de areia, urina e sangue. E eram desabafos dos prisioneiros, eram orações, pedidos de perdão a Deus. Uma dessas inscrições dizia inocente. Havia também muitos símbolos cristãos, misturados a símbolos maçônicos. Também desenhos, como uma árvore cercada por pombos. Também em uma das paredes estava escrito Santo Ofício. Isso além de muitas mensagens misteriosas que até hoje não foram decodificadas. Os espeleólogos contaram que além do susto e do horror que sentiram ao ver aquilo, também sentiu que parecia que aquela câmara estava cheia de gente, ainda mais abafada e escura. Eles ouviram sussurros e sentiram uma tristeza tão grande que um deles caiu no choro, desesperado. Eram os espíritos presos naquela cela irradiando da sua energia. Não dá nem para imaginar quantas pessoas passaram por aquela cela e por aquela câmara antes de serem executados por serem hereges. E vocês sabem qual é o significado da palavra herege? O significado real?
Pois é. Seja diferente, tenha opinião, conteste, você é um herege. Herege, vai morrer. Depois disso, não tinha mais como continuar mantendo tudo esse segredo. As pesquisas tomaram força. Foi descoberto em 2004, em um colégio em Dublin, na Irlanda, documentos sobre a câmara encontrada em Nárnia, confirmando que, de fato, naquela porta escondida, foi um dos tribunais do Santo Ofício. A câmara foi deixada praticamente como foi encontrada. E hoje tem passeios guiados. Os guias se vestem como monges. Ou seja, é mais perturbação para aqueles espíritos. E eles ainda se manifestam. Muitos visitantes e guias sentem a energia pesada e muitos também passam mal. Há vultos, há sombras, anomalias de luz e materializações de corpo inteiro das chamadas bruxas de Nárnia. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Se você ainda não é um paciente desse sanatório, se inscreva, se interne, toque o sininho para não perder nenhum vídeo. Não esquece de deixar seu like, que ajuda muito a gente. E se quiser me ajudar ainda mais, tá aí o nosso Pix. Você também pode ser um padrinho ou madrinha a partir de R$1, contribuindo todo mês pelo Apoia-se. Todos esses links ficam na descrição de todos os vídeos, junto ao link do nosso Instagram. Doutora Play. Fechando as portas do sanatório. Boa noite.